Oi, pessoal, tá no ar mais um JPET aqui na sua TV JP, trazendo uma história super emocionante da dona Virgínia com os cachorrinhos dela, inclusive a Belinha, que deu uma escapada e trouxe muita preocupação pra dona Virgínia. A gente também traz informações sobre cuidados com cadelas e gatas que estão grávidas. Bora pra mais um JPET? E a gente começa o nosso JPET dessa semana contando a história da dona Virgínia com os cachorrinhos dela. Em especial, a Belinha, que é uma das xodós da dona Virgínia, mas que deu uma escapada e trouxe uma baita preocupação para ela. Bora conferir como é que foi essa história? A dona Virgínia Milnitz é uma apaixonada por cães. Com 28 cachorros em sua casa, ela se dedica diariamente ao cuidado de todos eles, que proporcionam alegria a ela diariamente. A aposentada sempre gostou muito de Pinscher e Chihuahua e tem diversos amigos dessas duas raças. Mas dona Virgínia tem o coração mole e já adotou diversos cãezinhos que estavam abandonados na rua. Ela conhece a cada um pelo nome e são todos especiais para a aposentada. Prova disso foi quando uma das cachorrinhas, a Belinha, fugiu de casa, trazendo muita preocupação para a dona Virgínia. Eu fechei os olhos e digo, não, eu quero ver mais uma vez a Belinha. Imaginei ela assim, de olhos fechados, né? Uhum. Não, eu preciso ver a Belinha, eu vou ver a Belinha, assim, né? E nisso depois, quando meu neto veio, 1h15 mais ou menos ele vem, daí ele disse, homem, eu acho que achei teu cachorro. Eu só falei, onde? Daí já saí correndo. E quando eu vim aqui na frente, tinha o mecânico da Ford, me disse, eu acho que achei o cachorro da senhora. Onde? Disse, aqui atrás da empresa ali, da oficina, no barranco ali, do rio. Ah, agora eu acho que, eu nem sei como eu atravessei essa rua, não sei como eu corri até lá. E isso é mato lá, né, é cansativo. Daí eu fui até lá embaixo, não sei onde, e nada. Vim aqui até na empresa, nada. E chamei. Daí eu olhava para aquele rio, meu Deus, me dava um ruim. Se esse bichinho me cai nesse rio, tá louco? Daí me falaram, mas cachorro nada, mas ela não ia conseguir subir esse barranco fora na hora de sair da água. Então, assim, foi horrível. Não quero mais nem lembrar. Agora eu já olho tudo quando saio e assim também se tá tudo fechado, porque ela é bem medrosa ao mesmo tempo e bem arteira. Ela apronta. Para a dona Virgínia, os seus pets representam um amor incondicional. Eu sempre tive cachorro, a vida inteira, mas não tantos, 4, 5, 6. Daí comecei a criar pinscher, daí cada ninhada, eu vendia, né? Mas cada ninhada, ai, esse é tão bonito, esse eu vou ficar. Ela lembra quando ela veio aqui. E daí quando meu marido ficou doente, daí eu parei de criar, porque daí tive que cuidar dele, não dava mais tempo. Daí conforme estavam velhinhos, foram morrendo. E daí estava acho que em 5, 6 ainda, quando o Renê veio. Aí a minha irmã foi dizer para ele que meu sonho sempre foi ter um chihuahua e eu sei onde tem, ela disse assim. Ah, vamos fazer uma surpresa, eu vou dar um chihuahua para ela. Aí me levaram naquele canil lá em Blumenau, quando eu vi o chihuahua tudo lá, eu saí com dois, um casal. Aí começou tudo de novo, cada ninhada, todo mundo queria, eu vendia um monte. Só que um sempre ficava. E a última ninhada dessa vira-lata lá, daí as outras agora estão tudo castradas, as fêmeas. Daí eu disse, essas eu vou ficar, porque não vai ter mais filhotes, não, essas eu vou ficar, essa turma. Daí estava em 27, agora comprei essa pincha, então estou em 28. Agora peço só a Deus que me deixe viver enquanto eles vivem para cuidar deles. E assim, para mim, é minha terapia. Eu com certeza sou como a dona Virgínia e teria todos esses cachorros comigo também. E agora a gente faz um intervalo rapidinho, mas logo a gente volta com mais JPET para você. Vet Center Clínica Veterinária. Atendimento veterinário especializado para cães e gatos, clínica geral e especialidade. Cirurgias, exames, internação e plantão para emergências em regime de sobreaviso. O melhor serviço com os melhores profissionais. Avenida Nereu Ramos, número 111, Centro, Timbó. Telefone 3382-3067 ou plantão 98404-7427.
Estamos de volta com o nosso JPET e agora é hora de trazer informação aqui no nosso programa. A gente conversou com o Dr. James, lá da Vet Center, que trouxe mais informações sobre cuidados com cadelas e gatas que estão grávidas. Vamos conferir as dicas de hoje? O sinal mais clássico é o aumento do abdômen, o volume, né? E a presença de leite, o inchaço das mamas. O ideal é que seja confirmada essa gestação, né? Por quê? Porque algumas doenças, como gravidez psicológica, podem apresentar sinais semelhantes, infecções de útero, líquido livre no abdômen por diversas patologias, podem apresentar sinais semelhantes, né? Então, o ideal é que se faça uma avaliação com ultrassom, né? Para avaliar todo o abdômen e já avaliar uma contagem dos filhotes, dos fetos, ver como é que está o batimento cardíaco, estimar a idade gestacional e uma possível previsão de parto, o com ultrassom é possível. Evitar traumas, né, batidas. Um erro muito comum é alimentação, né? Ela pode comer uma alimentação diversificada, mas ela tem que ser uma alimentação rica, né? Suplementar, a gente recomenda já no terço final da gestação entrar com uma ração para filhotes, ela é mais rica em cálcio, que é um nutriente muito interessante para a hora do parto e para o aleitamento. E quando a cadela está comendo a ração de filhotes, com o passar da amamentação, ela vai estimular os filhotes também a introduzir naquela ração, né? Então, antes na terceira metade da gestação, entrar já com a ração para filhotes. Brincadeiras muito brutas, né? Traumas no abdômen pode causar algum deslocamento, algum desprendimento do feto, alguma lesão e levar a um aborto. Então, brincadeiras mais brutas tem que se evitar. Pela gestação, não, desde que seja bem tranquilo, não tenha conflitos, brigas, né? Só que na hora do parto é melhor que esse animal seja separado, tenha um cuidado para ver se está se alimentando bem, se tiver algum sangramento, algum corrimento na hora do parto. Ficou com alguma dúvida relacionada a esse tema ou tem alguma sugestão de assunto que a gente pode trazer aqui no JPET? Manda para o nosso WhatsApp que a gente esclarece com os veterinários parceiros da Vet Center e traz aqui no nosso programa. Agora a gente faz mais um intervalo rapidão, mas logo a gente volta com mais JPET aqui para você. Vet Center Clínica Veterinária. Atendimento veterinário especializado para cães e gatos. Clínica geral e especialidade. Cirurgias, exames, internação e plantão para emergências em regime de sobreaviso. O melhor serviço com os melhores profissionais. Avenida Nereu Ramos, número 111, Centro, Timbó. Telefone 3382-3067 ou plantão 98404-7427. Estamos de volta com o nosso JPET e agora é hora dos nossos bichinhos de estimação serem as estrelas aqui do programa. Bora conferir as fotos e os vídeos de hoje? Este foi mais um JPET aqui na sua TV JP. Lembrando que você sempre pode dar sugestões de pautas aqui para o nosso programa, mandando para o nosso WhatsApp. E também conferir todas as edições anteriores com histórias emocionantes e dicas super importantes no nosso YouTube. A gente volta daqui a 15 dias com mais JPET para você. Tchau, tchau!